Boa tarde, trabalhadoras e trabalhadores. Espero que tenham passado um bom final de semana. Não tenho se congelado muito. Eu sei que também que nos frustramos, né, gente? Porque chegou neve, mas em poucos bairros. Ai, ai, ai. Eu queria floquinho de neve no meu bairro, mas não caiu. E foi difícil, assim, foi acho que em dois lugares, né? Numa região de Curitiba teve chuva de gelo e teve lá pertinho do Ceasa, né, gente? Teve floquinhos de neve. Ela não foi democrática, né? A gente merecia essa diversão, vamos dizer assim. Mas estamos começando a live SMC de hoje e ela está emocionante. Essa é a palavra para ela hoje. Nós iniciamos com os números da pandemia do Covid-19 e depois aqui vamos mostrar para vocês uma ação para lá de solidária dos trabalhadores da Renault, dos 747. Na verdade, de todos os trabalhadores, porque também os demais estão ajudando. Vou contar para vocês, aqui dentro do conteúdo, como que é essa história dessa doação, tá? Mas não percam, gente. Vocês têm entrevista de trabalhadores participando, têm imagens da entrega, não dá para perder. É muito bacana. Esse pessoal me enche de orgulho. Eles não param de causar fazendo o bem. Bem bacana, né? Na sequência, nós temos aqui o coordenador do Diese São Paulo, o Fausto Augusto Júnior. Nós sabemos que, apesar dos impactos da pandemia no primeiro semestre, foram feitos 8.574 acordos, o que mostra, gente, a relevância dos sindicatos no Brasil. Que mesmo com toda essa dificuldade, os sindicatos estiveram ali, ó, lutando e conseguindo aumentar o ganho dos trabalhadores. Além de toda a luta pela manutenção dos empregos também, que é super importante, e também a busca pela segurança. A vida foi uma das grandes batalhas, né? E continua sendo enquanto existir essa ameaça do Covid-19. Não dá para perder também uma entrevista bem bacana, a nossa especial de hoje. E na sequência, nós teremos aqui os nossos articulistas. Não dá para esquecer, hoje, gente, nós começamos o nosso ciclo de conversa com os trabalhadores. Hoje acontece com os trabalhadores da Renault, às 17 horas. Eles já foram convidados desde a semana passada. Amanhã nós temos um encontro com os trabalhadores da Volvo, na quarta da Volks, e assim seguimos. É um encontro com os trabalhadores no Zoom, no final da tarde. Hoje é às 17 horas, amanhã é às 18, porque depende do horário que os trabalhadores saem, tem o ônibus, e nós queremos que ele possa ter acesso ao conteúdo. É uma oportunidade para ele, da casa dele, do conforto dele, tirar dúvidas e conhecer um projeto maravilhoso que o sindicato está lançando agora para você, trabalhador, e sua família. É com você, Fernando. Vamos iniciar aqui com vocês, passando para vocês os dados da evolução da pandemia do Covid-19 aqui em nossa cidade. Segundo dados da Secretaria Municipal de Saúde, nós tivemos no sábado, dia 22, 15 óbitos e 270 novos casos. Ontem, domingo, no dia 23, foram registradas 10 mortes e mais 378 novos casos. E uma notícia boa, gente, nós já sabemos que os shoppings não ficaram lotados, os supermercados também. Muito bem, gente, não dá para ficar correndo sem se cuidar, indo para lá e para cá. Fiquei bem animada com a notícia. Apesar das coisas e todos os nossos estabelecimentos comerciais abrirem, mas não houve nenhum tipo de aglomeração, e esses são dados da Vigilância Sanitária aqui de Curitiba. É com você, Fernando. Então, os 747 da Renault seguem fazendo história. Neste sábado,
Eles foram fazer a entrega, o início da entrega das doações. Doações que eles se propuseram a fazer ainda durante a luta. Alguns por agradecimento, outros chegaram mesmo a fazer promessas que, se tudo desse certo na luta deles, eles iriam dividir o pouco que têm neste momento com quem está precisando. E eles fizeram isso. Eles começaram no sábado agora, na região da, no bairro Costeira. Eles entregaram para moradores do entorno da fábrica na paróquia Sagrados Corações. É o início, porque eles vão juntar 747 cestas. Eles começaram nesse sábado agora a fazer entrega nessa região. Nós estamos aqui com alguns trabalhadores. O nosso querido jornalista Newton também esteve lá cobrando a doação, assim como o Matheus, fazendo as imagens que ficaram maravilhosas e emocionantes. E a gente vai começar aqui esse conteúdo com as imagens, imagens realmente que tocam a gente. Muito esquentou, gente, esquentou esse final de semana frio, porque solidariedade é assim mesmo, solidariedade esquenta, faz bem, fazer bem. É, faz com que a nossa endorfina se produza de forma ainda mais exacerbada, o que faz bem para o nosso corpo. Então já sabe, né, gente? Fazer bem para a saúde também não dá para esquecer. É com você, Fernando. Vamos começar. E agora, para encerrar aqui nosso conteúdo, vamos mostrar umas entrevistas muito massa das pessoas que participaram, né, dos nossos dirigentes e das pessoas que receberam as doações. É uma entrevista feita pelo nosso companheiro, que é o jornalista Newton. Obrigada, Newton, por ter colaborado aqui conosco, aqui com a Live SMC, trazendo esse conteúdo maravilhoso. É com você, Fernando. Então, trabalhadores, esses 747, eles não param de dar show, gente. Além de tudo que já fizeram, que já impactaram o mundo do trabalho com a força, né? Estou arrepiada aqui de falar. Com força, com determinação, com garra, conseguiram seus trabalhos de novo, que é fundamental. Mas no sábado agora, eles deram um show, porque eles foram fazer uma entrega em várias instituições. Eles estão reunindo 747 cestas. Então, eles estão reunindo aos poucos e vão entregando aos poucos. E esses trabalhadores que estão aqui, que são a Jaque e o Alves, eles participaram nesse sábado agora. Gente, o que move vocês? Como é que vocês não param de fazer coisas maravilhosas que nos surpreendem a todos? É com vocês, Alves. Pode começar a falar. Bom dia, Gilce. Para mim foi um prazer participar, de alguma maneira poder demonstrar para a população ali de São José dos Pinhais que ajudou a gente, que colaborou, que contribuíram para que a gente participasse dessa vitória, né? Foi uma vitória, a gente ser reintegrado. Então, para a gente foi um prazer poder ajudar, para poder fazer parte dessas doações para ajudar a população. Que maravilhoso! E você, Jaque? Você que já esteve aqui Então, conosco. fiquei muito feliz por ter participado. É um momento assim emocionante,
E eu acho que o que a gente pode tirar de tudo isso que aconteceu é que a gente não pode pagar maldade com maldade. A maldade que foi feita com a gente, a desumanidade que foi feita com a gente. A gente precisa mostrar para o capital, mostrar para essas pessoas que a gente é muito melhor do que eles. Que de uma situação ruim que aconteceu, nós podemos fazer o bem, sabe? E como a gente conversa nos grupos, e que isso vire rotina, sabe? Que hoje sejam as sextas, amanhã uma festinha para o Dia das Crianças, sabe? Que não vire rotina a gente aceitar a maldade e pagar com maldade. A gente vai viver essa maldade, mas a gente vai pagar com bondade, fazendo sempre o melhor, tirando o melhor de nós. E como que vocês foram recebidos lá na instituição? Me conta um pouquinho, Alves. Como é que foi a tua experiência quando vocês chegaram lá? Como é que as pessoas recebem as doações, Alves? A gente vê, acho que, a gratidão assim, das pessoas. As pessoas olharem para você, estão gratas com aquilo que você está fazendo por elas. Eu acho que é muito importante, a gente participar disso no momento que nós estamos vivendo hoje, né? No momento que o Brasil está vivendo. Eu acho que a gente tem que agradecer de alguma forma aquilo que a gente ganhou e colaborando com a população. Eu achei muito bom, um sentimento muito bom assim, de você poder ajudar uma pessoa que está precisando. Maravilhoso, gente. Vocês seguem dando show de solidariedade, show de confraternização, sabe? É maravilhoso. Vocês sabem que já está no mundo inteiro essa notícia também, tem pessoas conversando comigo, perguntando, falando, esse pessoal não para? Eu falei, pois é, que bom que eles não param. É como você falou, Jaque, que se torne uma constante, né? Que cada vez possamos mais doar e dividir o que temos. Porque quanto mais a gente divide, mais a gente tem. Essa matemática da solidariedade, ela é muito interessante. Quando você divide com alguém o pouco que você tem, você também percebe que o que fica para você acaba se multiplicando e assim vai. Queridos, vocês estão aí no meio de um compromisso. Eu agradeço demais a participação de vocês. Tá? Um grande abraço, sucesso e realmente não parem. Não parem de fazer o bem, porque é só assim que a gente pode evoluir como ser humano. Bem bacana. Um grande abraço para vocês. Nós que agradecemos. Nós agradecemos pela participação e por tudo que o sindicato tem feito pela gente. E de alguma forma a gente tentou retribuir isso no sábado agora. Vocês são maravilhosos, gente. São maravilhosos. Vocês fazem o bem e atraem o bem, com certeza. Um show. Parabéns. Fiquem com Deus. Até a próxima. Obrigada. Esses dois estão no meio de uma ação deles lá e saíram para nos atender aqui. Eu nunca vou esquecer. Nunca vou esquecer. Obrigada, muito obrigada. Obrigada. Obrigado a você. Até mais, tchau, tchau. Até mais, tchau, tchau. Trabalhadoras e trabalhadores, nós estamos aqui com o Éder. O Éder é um dos 747, é um dos guerreiros lá da Renault, que além de passar por esse movimento maravilhoso, mostrando garra e determinação, eles agora estão ajudando instituições do entorno da fábrica. E esse final de semana agora foi ali na região da costeira, é isso, né? Na região da costeira que vocês estavam. Isso. Me conta aqui, Éder, o que move vocês a dividir o que vocês têm com as outras pessoas que estão tão necessitadas? Isso. Então, essa ideia foi uma ideia que nós tivemos ali no dia que nós estávamos na greve, né? Estava ali na portaria 2, na CNO. Tá. É, a galera que nós estava ali no fundo da grota, e foi uma ideia que rolou ali, e a partir do momento que nós tivemos a notícia que nós já todos foram reintegrados, a primeira coisa que foi comentada no grupo que nós estávamos era cumprir esse trato que nós tínhamos feito, né? E com o pessoal do sindicato que participou ali, que fez a frente no caso da mobilização da galera, tanto do pessoal que nós estávamos ali de plantão, como todos os outros pessoais que também estavam em outras portarias. E, graças a Deus, conseguimos fazer essa mobilização aí. E foi a primeira de várias ainda, né? E foi uma porcentagem. Né? Sim, vai ter outras agora, né? E ajuda com o pessoal do sindicato, o Batatinha, nosso
representantes e outros ali, o povo, o pessoal do sindicato que estava fazendo a frente, que estava correndo atrás, mobilizando. É, o pessoal da galera também, tanto esse pessoal que foram mandados embora, tem algumas pessoas também que estavam empregadas, que também estão ajudando nós na mobilização. Que legal! E é isso aí. Que máximo! Tem bastante gente que está envolvida aí nessa ideia que nós tivemos aí, graças a Deus, então conseguimos finalizar não, né? Conseguimos dar começaram. Fizemos essa mobilização e vamos terminar ainda, que nós temos que cumprir a nossa meta aí. Nossa, mas daí, se vocês estão também tendo ajuda dos outros trabalhadores, como tiveram o tempo todo, né? Porque eram todos trabalhadores juntos, apoiando-se, né, mutuamente, pode até passar de 747, então, e essas comunidades do entorno, comunidades carentes, elas, nossa, eu estou arrepiada aqui, elas realmente vão ser atendidas por vocês. Que bacana! Vocês não param de surpreender a gente de forma positiva, Éder. Eu sei que você está aí na lida, fazendo suas coisas, parou para colaborar aqui com a gente, com a live, pode seguir suas coisas. Que Deus abençoe. Estou bem feliz assim, de ver que vocês não param de fazer notícias, e notícias que saem para fora, e todo mundo comentando, nossa, do que é feita essa gente é muito maravilhosa. Eu tenho orgulho de vocês. Tá bom, Éder? Tenha um bom dia. E obrigada por doar esse tempinho aqui para nós, por participar da live SBC. Boa sorte e sucesso para você. Tá bom, obrigado. Agradecer o pessoal do sindicato e as mulheres nossas também, que tem um grupo, estão ajudando nós também, dando mais apoio para a gente. Essas mulheres são o que há, né? Tem de tudo, assim. É bem bacana, sabe? É muito bom nesse momento de dificuldade, nesse momento de indiferença, a gente se encontrar com pessoas como vocês, assim, que foram impactados, né, com uma história triste, com um momento triste da vida de vocês, mas que mesmo assim vocês se unem e vocês estão dando um exemplo para o Brasil, gente, para o Brasil, de garra, né, de força na luta e de solidariedade. E só enchem a gente de orgulho, porque são metalúrgicos, né? Estão representando a categoria, assim, com muito brilho e com muita dignidade, tá? Parabéns, parabéns pela iniciativa de vocês, tá? Obrigado por participar. Até a próxima e sucesso. Obrigada aí. Obrigado. Oi, Gilce, boa tarde. Então, estou aqui com a Dona Ana. A Dona Ana, ela faz parte aqui da Paróquia Sagrados Corações, né? Trabalhando aí, ajudando na assistência social da paróquia. Dona Ana, uma ação bem bacana dos metalúrgicos da Renault, que, em agradecimento ao apoio, né, da comunidade na sua luta pelo emprego. Muito, muito, é muito importante, porque é dessa vez a gente pode, assim, abranger outras comunidades. Aqui estamos Barro Preto, Quicizana, Xingu, é a Costeirinha ali, então Ouro Fino. Então é muito importante essa luta, é nossa, né, que corremos atrás das pessoas que estão aí socorrendo, mas é mais importante ainda a luta de vocês para poder chegar até a gente, né, com toda essa, é uma festa, digamos assim, para o pessoal que estão necessitados hoje com a pandemia. É muita fome, é muita tristeza, e olha, a gente está imensamente agradecido, não tenho palavras para agradecer. E olha, e lutem mesmo pelos seus direitos, pelos seus trabalhos, porque atrás de toda essa luta de vocês estão todo esse pessoal que estava aqui agora, esperando a comida, o pão de cada dia. Vocês não estão lutando por o pão de vocês, mas sim de várias pessoas e da comunidade em geral, a nossa aqui. Eu fico muito agradecida. Tá bom, nós também agradecemos a Nana pelo seu belo trabalho aí, né, da senhora, das suas companheiras aqui na paróquia, e de assistência às pessoas que mais precisam. É isso aí. Oi, Gilci, boa tarde. Então, estamos aqui na paróquia Sagrados Corações, aqui em São José dos Pinhais, né, onde aconteceu agora há pouco a entrega das cestas básicas. Aí se iniciou, né, então a entrega das cestas básicas dos 747 trabalhadores que foram readmitidos, né. É uma ação em agradecimento ao apoio da comunidade, né, à luta de 21 dias dos trabalhadores, né. Eu tô aqui com o Wilson, né, que é da Renault, né, o diretor sindical da Renault, e o Wilson vai falar um pouquinho pra gente sobre essa entrega.
os trabalhadores aí, agradecer então o apoio da comunidade, né, Wilson? Isso aí, boa tarde a todos. Então, hoje se iniciou a entrega das cestas, são 100 cestas que nós entregamos, 100 famílias carentes que receberam as cestas, para... Nossa expectativa é chegar nas 747 cestas, que são 747 pessoas readmitidas. Então hoje nós entregamos 100, provavelmente no sábado que vem a gente entrega mais um tanto. É uma forma de agradecimento aí do 747, né, ao apoio da comunidade na luta, né? Foi uma luta bem dura, né? Isso mesmo, os 747 estão agradecendo a comunidade pelo apoio. Teve o apoio... O apoio deles foi muito, muito essencial para nós, foi 22 dias de luta aí, e nesses 22 dias tivemos apoio da comunidade, que isso é muito importante. Então, beleza, é isso aí então, Jussi. Uma bela ação aí dos trabalhadores readmitidos, né, em agradecimento à comunidade. É, isso faz parte da política cidadã também do sindicato, né, o sindicato cidadão aí, atuando não só nas fábricas, como também na comunidade. Vai lá com você, Jussi. A nossa especial de hoje é com o economista Fausto Augusto Júnior. Fausto Augusto Júnior, que é o coordenador geral do Diese São Paulo. Saiu uma matéria no final de semana sobre o número de acordos firmados nesse primeiro semestre, apesar da pandemia, o que mostra a trabalhadores e trabalhadoras a relevância, a importância do sindicato em vossas vidas. Acompanhem aqui, que é bem importante, não dá para perder. É com você, Fernando. Boa tarde, trabalhadoras e trabalhadores. Nós temos aqui o prazer de ter um convidado aqui muito interessante. Trata-se do Fausto Augusto Júnior, que ele é coordenador do Diese São Paulo. É a primeira vez dele aqui na live, um homem muito ocupado, que doou um pouco do seu tempo aqui para nós, para a nossa audiência. E o nosso tema, pode ficar, dar boa tarde para os nossos trabalhadores, pode cumprir. Opa, boa tarde a todos. É um prazer estar aqui com vocês, conversando um pouco sobre aí os subreajustes, ação sindical e essa luta cotidiana. Sim, então, e o Diese nos passa, né, no final de semana, agora nós estávamos acompanhando pela Rádio Peão Brasil, que é o meio de comunicação sindical, que o Diese levantou um número que, apesar da pandemia, dessa crise econômica sem precedentes, aconteceram 8.574 acordos no primeiro semestre. É uma ótima notícia, Fausto. Então, vamos falar sobre ela com você. Acho que o primeiro dado fundamental é que é bom lembrar que o primeiro semestre desse ano é um primeiro semestre meio à pandemia, ou seja, um conjunto da sociedade brasileira está em luta contra um vírus. Sim. Que já matou aí mais de 100 mil pessoas no Brasil. Então é só para a gente lembrar que este é um momento bastante diferente, né? A quantidade de acordos que foram negociados é um pouco menor do que foi negociado no ano passado, mas é um volume bastante grande, né? Mostrando a relevância e a importância do movimento sindical. O movimento sindical vem cotidianamente, inclusive, realizando negociações, efetivando acordos coletivos, e neste caso agora com relação à pandemia, para muito além, inclusive, das negociações tradicionais, porque com a questão da pandemia foi fundamental que os sindicatos fossem minimamente lidar com a proteção, com a garantia, com as questões que estão vinculadas aí à própria pandemia, além das pautas tradicionais, que é o reajuste salarial, que é a questão da renovação das cláusulas coletivas e etc. Então, assim, ter mantido o volume de acordos é bastante significativo. É bom lembrar que nós estamos falando de só 6 meses, né? São mais de 8 mil acordos em 6 meses, lembrando, inclusive, que uma boa parte das datas bases mais das grandes categorias nem é no primeiro semestre, elas são no segundo semestre, agora em setembro, outubro e novembro. Então, assim, é um número bastante importante, mostrando a relevância do papel do movimento sindical na realidade brasileira. Sim. Você acredita que o decreto, né, da medida 936, ela pode ter influenciado esse número, Fausto?
Não, sem dúvida, porque nós temos hoje, dentro da medida provisória ali, né, que já é a 14.020, já é lei, né, Sim, nós já é lei. temos hoje mais de 16 milhões de trabalhadores que de alguma forma acessaram esse programa. As empresas, de certo modo, entenderam que era importante e acessaram o programa, e o que coloca ali muita gente, né? Um dado bastante interessante é que uma quantidade bastante grande dessas pessoas, basicamente mais da metade dela, inclusive, de alguma forma adentraram as questões ali da 936 ou da 14020, por meio de acordos coletivos, né? Isso é fundamental, porque o movimento sindical teve que fazer uma negociação que foi para o nível da empresa, né? Então, nós estamos falando de acordos com as empresas, de alguma forma ali relacionando ali a vida cotidiana daquele trabalhador em especial, até porque esses acordos, eles muitas vezes não diziam respeito à empresa inteira, às vezes diziam respeito a um grupo de trabalhadores, o que colocava absolutamente necessário, um trabalho bastante grande. Agora, com relação a essas negociações, é bem interessante, porque quando a gente compara os acordos individuais que foram feitos com os acordos coletivos mediados pelos sindicatos, eles trouxeram outros elementos, né? Eles possibilitaram que esse trabalhador tivesse garantido a sua renda, uma parte importante desses acordos, garantido que o trabalhador recebesse pelo menos o salário líquido, Sim. manteve direitos, ou seja, ampliou garantias de estabilidade, ou seja, criou uma série de possibilidades para além da própria legislação, que eu acho que esse é o papel do sindicato. O sindicato, ele tem a capacidade de analisar melhor a situação, de estar na ponta, conhecer a empresa, as dificuldades daquela empresa, as necessidades daquele trabalhador, e aí sim fechar um acordo, né, acertar um acordo que tenha mais a ver com a necessidade e com as possibilidades de cada empresa. Sim. A exemplo do que você está falando, o nosso sindicato aqui, os metalúrgicos da Grande Curitiba, também conseguiram, na maior parte das empresas, quase todas, fechar com 100% do salário líquido, onde houve redução, né, e suspensão do contrato. Seguindo nessa linha também, você sabe que nós tivemos aqui há poucos dias uma conquista importante em relação à Renault, que também foi no meio de uma negociação extremamente complexa, eu diria, não só complexa, como bastante truculenta, vocês acompanharam. E também Sim, conseguimos sair desse acordo, né? Voltou a greve por um... reintegrados os trabalhadores, né, readmitidos, e também o acordo que foi fechado foi por 4 anos, então com certeza, 4 anos, perdão, com certeza também este acordo entra nesses 8.574, né? Deixa eu te falar, fazer outra pergunta. Estamos agora em vias de ser ampliada a lei agora 10.024, ela deve ter novamente uma nova lei, deve ter um novo... um novo decreto, uma nova medida provisória e depois um novo número de lei. Porque o Guedes, no final de semana, na Folha de São Paulo, segundo a Folha, ele está determinado, né? Acho que o presidente conseguiu convencê-lo. E o que você acha que sai essa semana e como é que isso impacta também os trabalhadores? Não, na verdade é até mais simples, né? Ele só precisa de um decreto que estenda, porque a medida provisória, e depois que se transformou na lei, até por conta da participação do movimento sindical nessas negociações, já tinha autorizado ao executivo prorrogar quantas vezes fosse necessário, desde que estivesse nesse estado de calamidade que nós estamos vivendo. Então, o estado de calamidade está decretado até dezembro, ele pode até ser prorrogado, mas a princípio até dezembro. Então, a princípio, tanto a suspensão quanto a redução da jornada por dentro do programa, ou seja, com apoio, com uma parte do seguro-desemprego vindo para o trabalhador, ela pode ser prorrogada. O Guedes anunciou isso na sexta-feira, na verdade, né, em relação à possibilidade da prorrogação por mais 2 meses, o que a gente espera que o decreto saia ao longo dessa semana. É importante porque a economia ainda está bastante frágil. A gente sabe que as empresas estão voltando aos poucos e alguns setores não voltaram, quer dizer, você pode voltar do ponto de vista de estar autorizado a abrir, mas as pessoas não estão indo nos restaurantes, as pessoas não estão indo no shopping, quer dizer, a pandemia está aí. E o Brasil é um país muito grande, né? Porque enquanto você tem regiões do país em que a taxa de contaminação do vírus está se reduzindo, a gente tem para lugares do Brasil que a taxa de contaminação está crescendo, então é muito diverso os problemas que nós estamos vivendo. Então, acessar a continuidade desse programa é importante porque ele preserva
gerava emprego, já é importante porque garante minimamente uma estabilidade para o trabalhador no período seguinte. A grande questão que está posta para nós é o depois, né? E aí? Nós temos que pensar também que o Brasil precisa ter um projeto que tenha o centro ali da sua atuação, a geração de postos de trabalho, a criação de empregos e o crescimento econômico, que de fato é só isso que vai fazer com que a gente possa superar a necessidade de ter um programa como esse. Agora, é relevante, é importante, e aí mostra também um pouco a força dos sindicatos, né? Porque o que aconteceu aí na Renault tem muito a ver com isso mesmo, com a capacidade e com a necessidade dos sindicatos mostrar para a empresa que existem ferramentas outras que não só a demissão. A demissão tem que ser o último caso, né? E quando você ainda faz demissões coletivas, cortes em massa, é muito pior. É pior não só para os trabalhadores, mas é pior para a economia em geral, porque Sim. você desmobiliza a economia na região e aí menos gente compra, menos gente... Ou seja, o ciclo começa um ciclo vicioso e não ao invés de um ciclo virtuoso. Nós precisamos colocar recursos na economia para gerar consumo e assim gerar empregos, e não o oposto. Sim, e realmente você fez uma colocação importante, e o depois? Porque a gente também lembra do antes, embora o governo ele tenta taxar de que o problema econômico é agora, em função da pandemia, mas nós sabemos que a crise econômica vinha muito antes da pandemia, ela apenas acirrou, aprofundou, né? O impacto dela, já estávamos sentindo o desemprego, já estava muito alto. Então, realmente, estamos numa calamidade agora, mas saindo dela, precisamos realmente de políticas para o trabalho, políticas econômicas que, não se, que sejam mais sociais, né, e menos liberais, se é que é possível, né, com um ministro da economia como o Guedes. Mas a gente fica aqui na torcida. Eu quero agradecer muito a sua participação aqui, foi extremamente importante, nos ajudou muito. Se você quiser deixar mais alguma palavra, mais uma mensagem, fique à vontade, pode falar. Bem, nós do Diese que agradecemos a oportunidade de conversar mais uma vez com vocês, conversar com os trabalhadores, conversar com os dirigentes sindicais. O Diese é um departamento de pesquisa e assessoria e educação do movimento sindical, criado e mantido pelo movimento sindical, e por isso nós estamos construindo e discutindo e trazendo informações para que a luta cotidiana aí do sindicato seja mais forte, né? Acho que esse é o nosso intuito. Então, estamos sempre à disposição e esperamos mais uma vez, em qualquer momento, nos encontrarmos novamente. Ah, com certeza vamos, né? Eu sempre comento aqui com eles, a gente entrevista muito, tem uma participação grande aqui dos dois economistas aqui de Curitiba. Eles estão sempre aqui conosco. Aqui na live, né? Então, a gente sempre fala, o público sabe da importância, da relevância, porque você imagine, em todas as negociações, a pauta principal são os índices. Imagine se o sindical não tivesse uma instituição como essa para fazer essas análises econômicas, sociais. E ficaríamos sem nenhuma ferramenta, porque do lado de lá, os empresários, eles estão com todos os economistas fazendo isso para eles. Então, eu sempre deixo claro aqui para os trabalhadores que o Diese é uma ferramenta extremamente relevante para o movimento sindical brasileiro, sabe? E há muito tempo, né, desde os anos 80, não sei exatamente quando foi criado o Diese, mas eu entrei aqui em 86 e o Diese acho que já existia, já estava aqui, né? Diese é de 55 já, ou seja, nós já estamos há quase 65 anos a serviço dos trabalhadores. 65 anos, olha que importante, isso. Gente, realmente fantástico, que bom, até tivemos noções de história aqui hoje. Quase 70 anos, que bacana, que legal, precisamos falar mais sobre isso em outra oportunidade, bem bacana. Com certeza. Um grande abraço, então, Fausto, e nós nos veremos toda hora, porque é necessário, né, temos que acompanhar. E é importante colocar uma lupa para o trabalhador poder entender esses números. E a gente sempre fala assim aqui, a live ela é feita para eles. Então a gente fica esmiuçando, fica detalhando os números que impactam diretamente o chão de fábrica. Um grande abraço. Nós agradecemos. Até a próxima. Agora eles, os nossos articulistas, o Cid, o nosso economista preferido e o mago de todas as tardes, João Guilherme. Está bem massa os conteúdos, não dá para perder. É com você, Fernando. Boa tarde, João. Tudo bem?
Caiu neve aí em São Paulo? Boa tarde, Gilson. Nevou aí no teu apartamento? Hein? Nevou no teu apartamento? Nevou na cozinha. Pior que aqui em Curitiba nevou num bairro, mas nevou, caiu chuva gelada no outro. Sim, sim. Mas vamos esquentar nossa temperatura aqui. Frio não. Danado, né? Danado. Vamos tentar esquentar nossa temperatura aqui falando, João, sobre a questão do emprego, né? Emprego que a falta dele nesse momento está impactando milhares de trabalhadores aqui no Brasil. É com você, João. Olha, é óbvio que a batalha do movimento sindical pelos direitos contra a doença, fortalecimento do SUS, ou seja, as pautas que as entidades têm avançado, elas continuam essenciais, evidente. Agora, eu chamo a atenção na conjuntura para a luta permanente pelo emprego, que se transforma, a partir da normalização, entre aspas, da doença, que se transforma no grande tema preocupante para milhões de trabalhadores. Eu vejo aí a luta pela manutenção de quem está empregado no setor formal da economia, a base prioritária do movimento sindical, porque com o avanço do período para se aplicar redução de jornada ou suspensão do trabalho, há indicações que isso não será feito. Sim. Ou seja, com a velocidade, com a ênfase que foi feita anteriormente. Portanto, a questão do emprego de quem está empregado passa a ser uma preocupação do movimento sindical de descobrir meios e formas na resistência de garantia de emprego. Além desse tema do emprego do setor formal, que foi brilhantemente enfrentado pelos metalúrgicos de Curitiba quando conseguiu a reintegração dos 747 demitidos, além disso, há o desemprego, a falta de trabalho para milhões de trabalhadores do setor informal. Há diferenças sensíveis nessas áreas, levando em conta o tipo de atividade que as pessoas exercem. Mas é importante levantar no movimento sindical a defesa do emprego formal, se possível, se não o emprego formal, o trabalho bem remunerado, condignamente remunerado, para milhões de pessoas que estavam na informalidade e continuam sem trabalho. E uma das questões que eu tenho levantado e que deve merecer a nossa preocupação, até mesmo nesse ambiente eleitoral das eleições municipais, são as frentes de trabalho. Sim. Frentes de trabalho que, de maneira emergencial, contratariam pessoas para realizar serviços de limpeza de rua, de conservação de patrimônio, conservação de meio ambiente, serviços sociais de auxílio a doentes, às pessoas de idade, etc. Então, eu vejo nesse tripé, defesa do emprego formal, defesa de, se não emprego, pelo menos trabalho remunerado e frente de trabalho, um tripé que pode articular as ações do movimento sindical nesse tema essencial, que é a retomada, vamos dizer assim, de uma situação menos agressiva, menos lesiva, menos desorganizadora que é a atual, no tema do emprego. Certo, João. Isso mesmo. João, nós temos aqui também uma outra questão para levantar aqui com você, que é uma questão muito boa, né? Que no meio de tanta dificuldade a gente percebe a união, né? A confraternização e principalmente a solidariedade dos sindicatos, tanto aqui em Curitiba como São Paulo, os metalúrgicos. Eu queria que você falasse a respeito. Olha, um dos temas do movimento sindical, um dos temas essenciais, historicamente essenciais, é a solidariedade. Sindicato, por definição, é solidariedade. Então, nada mais natural
que as entidades sindicais que enfrentam seus problemas e procuram resolver com a resistência esses problemas, nada mais natural que as entidades se preocupem também pela situação precária das pessoas. E nós temos, eu quero destacar, dois magníficos exemplos. O primeiro é o exemplo vosso, aí dos metalúrgicos de Curitiba, que organizaram uma comovente distribuição de cestas básicas oferecidas pelos trabalhadores que foram reintegrados. Olha que coisa simbólica forte. Sensacional. Os trabalhadores que conseguiram, com a nossa vitória, serem reintegrados, eles se dispõem a doar um pouco do que conseguiram para auxiliar as pessoas em condições piores. E um outro exemplo também, e eu acredito comovente, foi a iniciativa do Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo, que distribuiu ontem 1.500 lanches no povo da rua do que se chama aqui a Cracolândia, que é uma região do inferno de Dante. Sim. O Miguel, a esposa do Miguel, a diretoria do sindicato se mobilizaram e ontem, na fria noite do domingo, chegaram com essa mão amiga, com essa mão de solidariedade, que nós sabemos que não resolve o problema, mas diminui o sofrimento das pessoas. Eu acho, então, que esses dois exemplos, a solidariedade em cestas básicas dos trabalhadores reintegrados, organizados, óbvio, pelo sindicato, e a iniciativa do Miguel Torres e o Sindicato dos Metalúrgicos, aqui em São Paulo, são dois exemplos que mostram como o movimento sindical tem a alma, a sensibilidade e o coração vocacionados para o lado bom da humanidade. Amém, é verdade. Nossa, comovente essas suas palavras. E é real, aqui em Curitiba eu participei, né, acompanhei aqui pelas mídias. Nós temos hoje um especial aqui na live sobre isso, sobre essa entrega. E é bem como você falou, né? Os trabalhadores dividindo o que conseguiu. Alguns fizeram promessa, sabe? Realmente, o que falta de gestão para que possa se dar uma vida mais digna para os trabalhadores aqui no Brasil, eu falo gestão em relação a políticas, né? A políticas de emprego, mas sobra nas pessoas, nos trabalhadores brasileiros, nos metalúrgicos, o tempo todo nos emocionam com ações como esta. Nossa, ficou uma energia muito boa aqui no programa, você falando desse assunto, João. Quero me despedir de você assim, nesse astral lá em cima, e que mais pessoas dividam o que tem, porque a endorfina se espalha pelo corpo, sabe? Fazer o bem é uma coisa assim tão gostosa, que se mais pessoas se predispusessem a fazer, eu se senti muito bem. Obrigada, João. Te encontro amanhã no mesmo horário. Até amanhã. Pois é. Boa tarde, Cid. Boa tarde, Gilce. Eu ainda consigo ver aqueles cristalzinhos de neve no seu cabelo, nessa parte aqui do ladinho. Eu nem sei se é direito ou esquerdo, porque isso aqui é um espelho, né? Mas eu vejo que ainda tem um pouco de neve no seu cabelo que ficou de sexta. Eu percebo isso. É verdade. E como é tão raro, eu vou preservar. Claro, não. Se é comigo também, eu não tiro. Você viu, né, que caiu... Ó, caiu várias coisas aqui na sexta-feira. Caiu flocos de neve, caiu chuva gelada e nada no bairro da gente, né? Poxa. Foi verdade. Sabe? As pessoas lá postando. Não era nem outra região, era apenas bairros. Que não foi democrática essa neve. Não gostei dela. Não. Rápida, né? Mas vamos lá falar de coisas bem sérias aqui para nós. O governo está apontando, né, mais precisamente o Ministério da Economia, algumas medidas que devem começar a vigorar essa semana. Você acabou de fazer uma brincadeira aqui comigo, Nof, que o apelido do Guedes é semana que vem. Então, isto. Eu fiquei meio assim, mas eu quero que você analise, dentre as medidas, o que pode ser bom para nós, o que não será bom, enfim, é com você. Tá bom. Então, gente, espero que
o apelido do Guedes colhe, né? Semana que vem, daí não venha nada essa semana aí, da parte ruim do pacote. Mas é o seguinte, Gilson, o governo deve apresentar, ficou, né, de apresentar amanhã um pacote de medidas, certo? A primeira medida é a criação que eles estão chamando de Renda Brasil, que seria ampliar o Bolsa Família, que atinge hoje 14 milhões de famílias, para 20 milhões de famílias. E com um abono, um auxílio, variando de R$ 200 a R$ 250. Né? Então, isto que deve ocorrer. Lembrando o seguinte, né? Essa medida aí é muito mais uma medida com apelo eleitoral do que uma política de governo, tá? Porque é o seguinte, lembrando aqui, como nós já falamos anteriormente também, o Bolsonaro era um crítico, o Bolsonaro e os bolsonaristas eram críticos do Bolsa Família. Eles, sim, falavam, inclusive, Bolsa Vagabundo, né? Claro. Certo? Uhum. Mas agora se renderam, né, a isso daí. Por que que se renderam a isso? Porque a popularidade do Bolsonaro estava despencando e com o auxílio emergencial que nós conquistamos, que nós defendemos lá no Congresso, que o Congresso aprovou, graças a essa medida, e muita parte da população não entende todo esse mecanismo e acha que ele que está dando o auxílio, passaram a apoiá-lo, né? Então, a sua popularidade aumentou. Mas, ok, vamos lá. O importante para nós é o seguinte, certo? O importante para nós é a defesa das pessoas vulneráveis nesse país. Então, se o programa vem para ampliar, nós apoiamos sim, porque nós, inclusive, que criamos isto, nós que defendemos isto, e, inclusive, nós não queríamos R$ 200, R$ 250, nós queríamos a permanência dos R$ 600. Então, esse é um ponto. Tá? Agora, junto com essa medida aí, né, o governo está dizendo que vai lançar também a recuperar a carteira verde e amarela. Tá? Que é aquela carteira lá onde a pessoa que não vai ter mais nenhum direito, sim, além do que está previsto na Constituição. É, certo? Então seria só os direitos que estão no capítulo 7º da Constituição Brasileira. Né? Isto daí. Tá? Então é aquela carteira verde e amarela retomada novamente e que é ruim, porque novamente você flexibiliza os direitos, você coloca o seguinte, né? Você quer emprego ou direito, que é o discurso que eles querem falar, e nós queremos emprego e direito. Tá? E o terceiro ponto desse pacote que deve vir aí é a desoneração da folha de pagamento que o governo está falando. Então, o que o governo quer fazer? Ele quer reduzir as contribuições da Previdência patronal de 20% para 10%, sendo 10% para 15%, na verdade, financiado aí com um novo imposto que ele vai criar também, e de 15% para 10%, com uma medida que reduz a contribuição do INSS e também, prestem atenção, trabalhadores, a redução do depósito do FGTS. Tá? Então, são medidas que novamente vêm atacar direitos dos trabalhadores, né? Cria também um risco muito grande do financiamento da Previdência Social, certo? Das nossas aposentadorias futuras. Né? Enfim, são pacotes, se a gente olhar no todo, né, dentro de uma lógica, né, tudo isso aí, qual que é a lógica? É uma lógica de oportunismo eleitoral, né, que é essa ampliação do Renda Brasil, mas tudo bem, porque nós sempre defendemos a ampliação de fato, e a outra lógica é a redução dos direitos dos trabalhadores, é mais um ataque aos trabalhadores que nós deveríamos ter aí na sequência, tá? E eles conseguem vender bem o pacote, Gilson, porque o governo diz o seguinte, o governo, até quem disse isso foi o Reinaldo Azevedo, o colunista aí. Sim, da Band News. Aquele da rádio, da banda B, né, das 18 horas. Da Band News. Ele disse o seguinte, né, que o discurso do governo é o seguinte, olha, eu vou tirar teu direito, mas eu estou te protegendo, né? Então é isso que está ocorrendo, certo? Então, assim, eles vêm com um discurso assim, olha, eu vou tirar teu direito, mas é para defender o teu emprego. Eu vou tirar teu direito, mas é para defender o teu salário. Né? É a única vez na vida que eu vejo isso, você entende? Você protege tirando. Só que tem uma questão. Tudo isso depois passa pelo Congresso para valer.
certo? A medida provisória, ela não tem vida própria, ela precisa ir lá para o Congresso Isso. ser votada. Então, nós esperamos Sim. que haja bom senso lá no Congresso e que eles vetem, né? Assim como o presidente tem o direito ao veto quando volta para ele, que eles vetem Sim. e pensem nos trabalhadores. O nosso tempo aqui está acabado, que pena! Segunda-feira já Certo. Começou na maior pressa, mas o Secultura foi muito rico aqui, nos ajudou muito. Cid, eu quero agradecer aqui tua participação mais uma vez e amanhã nos encontramos no mesmo horário, tá? Tenha um bom final de tarde. Tá? Obrigada, Cid, tá, muito tarde. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Vai lá, tchau. E chegamos a mais o final da live SMC desta segunda-feira. Eu adorei estar com vocês e quero lembrar aos trabalhadores da Renault que nós temos compromisso com vocês hoje aqui às 17 horas. E a Volvo que já vão se preparando, porque vocês estarão aqui conosco amanhã às 18 horas. É muito bom nos encontrarmos com vocês, trabalhadores. Trocar ideias e saber o que vocês estão pensando e também passar para vocês aqui projetos muito importantes, que a gente sabe que no dia a dia não dá tempo da gente assimilar tudo isso. Tem que dar uma sentada com calma e conversar. A ideia é que vocês estejam nas suas casas, tranquilos, quentinhos, sossegados, e convidem sua esposa e esposas, convidem seus esposos, participem juntos, venham conhecer juntos o que o sindicato tem para oferecer para vocês. Um grande abraço. Até o final da tarde. É com você, Fernando.